E aproveitando o ensejo que vocês tiraram, né? Vocês abriram o carburador, faça um testezinho de estanqueidade da boia, né? Tá vendo a boia aqui? Vocês puxam, tá vendo? Essa ponta aí do filtro, que ela vem aqui, certo? Tá vendo? Então puxou aqui a entrada onde entra a ponta do filtro, certo? E aqui vocês veem que é a boia, certo? O que vocês fazem? Vocês assoprem aqui, tá vendo? Vocês assoprem aqui ou injetem aquele produto aerosol, vocês sabem qual, né? Se a boia estiver em cima, ela logicamente não vai deixar passar ar. Mas se vocês levantarem a boia e assoprarem, logicamente vai deixar passar. Quer dizer, a boia está boa, está vedando direitinho, certo? Se fizer isso e ela estiver não passando o aerosol no modo aberto, é porque tem algum problema na agulha. Aí tem que trocar a boia, né? Aí é caso de comprar o reparo com a boia tudinho e trocar tudo. Mas se ela estiver funcionando bem, ela no alto trancar, estancar legal, e vocês baixarem e ela abrir passagem, é que ela tá boa, certo? Há um controle que se faz aqui, ó, da altura da boia, mas no meu caso, ó, ela está boa, entendeu? Então é isso. Já que você tirou, fez o serviço que eu te falei para fazer aqui, né? E feito, vocês vêm aqui, tendo já puxado a ponta do bico do combustível, vocês na entrada dele aqui, certo? Vocês dão aquele assoprozinho ou injete aquele aerosol e vocês levantam aqui com o dedo, olha só. Levantou, quer dizer que tá baixa a boia, né? Então vai assoprar, vai ter que passar ar, certo? Se você baixar, quer dizer que fechou, né? Vai ter que estar estanque, tá entendendo? Então, levantou a boia, quer dizer, baixou a boia, passará. Se largarem, quer dizer que fechou. Aí você faz aquele assoprozinho, ou joga aquele aerosol e vai estar estanque, tá? Agora, se tiver entupido, vai estar estanque de qualquer modo. Aí é a hora de trocar a boia, tá? Né? O reparo total deve estar por volta de uns R$ 100, mais ou menos. Mas vem junto com tudo. O reparo vem com isso aqui, vem com a junta, vem com tudo. Tá ok? Chama-se reparo o conjunto de todo esse equipamento aqui. Aqui a gente chama isso aqui de canetas, né? Tem uns que chamam flautinhas. Mas são que dão passagem do ar, né? Tá ok? Então é isso aí. Já que tá fazendo esse serviço aqui, aproveita e dá uma olhada na boiazinha se ela tá estanque, tá? No meu caso aqui não vou trocar por enquanto o reparo não, mas no caso de vocês, se compara e reparo, troca tudo. Mas sempre reparando, fotografem antes direitinho, certo? Que nada pode estar fora do lugar não, entendeu? Certo? Primeiro tira uma foto, caso vocês não saibam, certo? E é isso aí. Limpeza completa do carburo. Completa não, né? Meia boca, mas dá pro carro andar, tá? Ok? Então, fazendo esse serviço aqui, já que está aberto, vê a estanqueidade da boia. Tá ok? Repetindo. Levantou, quer dizer que tá aberto. Tu vai assoprar, vai jantar aerosol, vai ter que passar ar. Largou, quer dizer que ela fechou, né? Vai ter que estar estanque, tá? Então é isso aí então. Muito obrigado.